sou rei Daniel. E tive um sonho. Estou sentindo muito medo. Quero que me esclareçam o que sonhei. Nós não sabemos. Isto é verdade. E não queremos arriscar se nós tentarmos explicar ao Majestade. O quê? Mas entre nós há um que tem saber que lhe convém. O nome dele, ó Majestade, é Daniel. Sabe coisas do além. Sou Daniel. Ó Majestade. E é com muita humildade que eu lhe digo que só Deus sabe a verdade. Ele Daniel será fiel, mas me parece ser leal. O que ele diz não tem nadinha de anormal. Eu gostei. Bem, Daniel conseguiu explicar o sonho do rei. E isso deixou o rei muito contente. Daniel, você me ajudou e do seu lado estou. Vem comigo agora, eu quero me aconselhar e ser bem melhor. Isso era algo muito bom para Daniel, mas era péssimo para os sábios. Pois todos eles queriam ser o segundo no comando. Agora que Daniel conseguira isso, os sábios teriam de fazer tudo o que ele mandasse. Isso deixou os sábios muito chateados. E imediatamente eles começaram a pensar em como se livrar de Daniel.